iniciando a comparação, o Samsung Galaxy A03 Core é um smartphone 4G dual chip com 16,4 centímetros de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy A03s também é um aparelho 4G dual chip com 16,4 centímetros de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Na parte da frente, o A03 Core tem tela infinita de 6,5 polegadas HD+, e câmera frontal de 5 megapixels. Já na parte da frente do A03s também temos display infinito de 6,5 polegadas HD+, e câmera frontal de 5 megapixels. Agora, na parte traseira do A03 Core, vem somente a câmera principal de 8 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A03s traz câmera principal tripla de 13, 2 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A03 Core foi lançado com sistema Android 11 versão Go e processador octa-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o A03s veio com Android 11 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o A03 Core tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 1 tera. Do outro lado, o A03s conta também com bateria 5000, mas seu armazenamento é de 64 GB. Expansível até mais 1 tera. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do A03 Core são um design texturizado de boa pegada e o sistema otimizado com mais espaço livre. E os destaques finais do A03s são o desbloqueio por reconhecimento facial, o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com função de modo retrato e macro. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.